Boa tarde a todos. Vou tentar ser rápido, não tão densamente explícito nesta apresentação, que vou falar de uma coisa simplesmente muito complexa, que tem a ver com esta luta que nós procuramos travar sempre, que tentamos implementar algo em que acreditamos profundamente. Naturalmente vou recorrer a um exemplo, um caso prático, um caso histórico. A minha apresentação, digamos, que tem quase que se fosse um romance, uma história que eu vou contar. E vou começar esta história por falar um bocadinho exatamente dessa realidade, dessa complexidade, que é a partir do momento em que nós definimos uma ideia, uma ideia na qual acreditamos, na qual estamos francamente empenhados em conseguir concretizar, uma ideia na qual estamos, digamos assim, dispostos a morrer por ela, todo o conjunto de operações, de tarefas e de estratégias que temos que desenvolver para conseguir concretizar. Eu recorro aqui a esta imagem do Stanley Kubrick para conseguir um plano muito simples da expressão do rosto de uma mulher, que deitada na cama fala ao telefone. Esta é a ideia, tem que desencadear um conjunto de tarefas que envolvem a colaboração de outras pessoas, a construção de elementos de apoio, um conjunto de ações complementares que foram estudadas, que foram pensadas, a fim de transmitir a sua ideia tal e qual pensou, mas sobretudo tal e qual desenvolveu, de forma a que ela pudesse chegar às pessoas o mais próximo possível daquilo que ele idealizou. E entre estas duas realidades existe uma entidade que se chama um projeto que está sempre presente em qualquer ato criativo, porque parte sempre dessa negociação entre aquilo que acreditamos fazer e aquilo que efetivamente conseguimos fazer. E o Kubrick, em toda a sua atividade, foi sempre, a partir de uma ideia, tendo essa capacidade de evoluir o seu projeto, acrescentá-lo com aquilo que eram os contributos dos seus colaboradores, aquilo que eram as suas leituras, o seu estudo, a sua pesquisa durante o processo de concretização da ideia, de forma que a noção do projeto era algo que verdadeiramente ele implementava no seu trabalho, porque a ideia não se concretizava tal e qual ela tinha imaginado inicialmente, ou seja, o processo de luta, o processo de procura implicava também um crescimento da ideia. Ela desenvolvia-se, ela ia sendo estruturalmente adaptada, modificada em função daquilo que era a realidade que ele procurava, que tinha identificado e procurava concretizar. Podemos falar, posso sugerir, por exemplo, para não estar a falar só da questão do civil e do público, outros exemplos, por exemplo, o caso do François Bourgeon, um autor de banda desenhada, que tem uma obra notável que se chama Os Passageiros do Vento, uma obra que ele desenvolve entre 1978 e 1984, com três editoras diferentes, em que define como ideia relatar de uma forma romanceada uma parte da história da humanidade que tem a ver com a transferência de uma massa significativa de população de Europa, de África para os Estados Unidos. Observe-se um personagem feminino que embarca casuisticamente num navio em França e apanha a rota dos escravos até chegar à costa americana. Bom, ele para isto, o contrato que ele tinha com a Casterman pressupunha a realização desta série de cinco livros em 2 anos. Os primeiros 2 anos ele mete-se na Biblioteca de Paris a tentar pensar, estudar, arranjar garantias, por exemplo, só tipo de exemplo, que lua é que existia 500 anos atrás. Ou seja, a história passa-se toda dentro de um barco, inevitavelmente há cenas noturnas, vai aparecer uma lua. Era quarto crescente ou era quarto minguante? E, portanto, aí começa o projeto. Portanto, há uma ideia, o passo seguinte foi construir um modelo à escala real de um barco de madeira, que ultrapassou quase em 35 vezes o contrato que ele tinha com a Casterman para realizar os 5 livros. Obviamente que esta estratégia de trabalho
esta implementação da ideia para o projeto teve um resultado brilhante, uma obra notável, mas do ponto de vista do negócio, do ponto de vista da gestão dos processos de trabalho, foi caótica e ao fim de 3 contratos com 3 editores diferentes, das quais estes contratos não são, estas quebras contratuais não são todas a responsabilidade dele, há vários outros episódios que estão somando, o que é certo é que os livros acabaram por ser editados e tiveram agora até recentemente uma continuidade. Bom, isto apenas a título de exemplo e algo que vocês conseguem encontrar facilmente de informação. Podíamos falar também dessa transição, da complexidade que foi o projeto, da ideia do Ion Hudson em concretizar a obra de Sidney, o que é que foi o momento do concurso e o seu convencimento de que aquela ideia poderia ser de facto uma obra notável, e depois todo o esforço da sua equipa de trabalho, a centenas de quilómetros de distância do local da obra, para tentar realizar a obra. Portanto, as duas entidades novamente em negociação e a capacidade do arquiteto de gerir este compromisso entre estas duas realidades, o que é a ideia e o que é o projeto. Poderíamos falar também da Casa do Homem, do Arati Zazaki, de um processo muito semelhante em que o território tem aqui um papel absolutamente dominante. Mas para nos aproximarmos mais da questão da arquitetura, vou recorrer então a esta história de uma obra notável que existe em território nacional, que é a história do Casino Hotel do Funchal, que todos habitualmente associamos a uma obra do arquiteto Oscar Niemeyer. E a história começa com este território, um território notável, isto é uma fotografia antiga do local onde a obra foi implementada, no Porto do Funchal. Este território atualmente está bastante alterado. E há também a história de uma família portuguesa, a família Barreto, de origem goesa, radicada já desde o início dos anos 20 em Moçambique, que dirigia um negócio de exploração de madeiras exóticas, que nos anos 60, com o evoluir da guerra colonial, sente o receio de ver o seu capital já largamente angariado, em risco, e resolve investir a sua fortuna em território nacional. E mudando de ramo de negócio e adquire aquilo que existia neste local, que era este edifício, um edifício que chegou a ser ocupado pela princesa Sissi, um monumento de exílio psicológico, digamos assim, e que tinha sido transformado a partir dos anos 30, 40 no casino de Funchal. E esta família adquire este casino em 1962, 63. E quando toma conta do negócio, digamos assim, constata que o negócio está completamente falido e era preciso fazer alguma coisa para que se pudesse dar um salto em frente e o projeto pudesse ter outro tipo de dimensão, mais do que regional até nacional. Há uma figura importante neste processo, que é o filho o filho mais velho desta família, o Dr. José Barreto, que era formado em economia em Oxford, que tinha acabado de casar e no segundo dia na viagem de núpcias recebe o telefonema do pai: vais amanhã para a Madeira porque acabo de investir uns milhões de lábios de contos na compra do hotel e é preciso deitar mão aquilo porque é a fortuna da nossa família que está em casa. Ele imediatamente chega à Madeira e constata que realmente o negócio é um negócio absolutamente ruinoso para a família e que é preciso fazer estratégias muito rapidamente para se poder sair daquela situação. Este engenheiro era uma pessoa, este economista e este engenheiro, que também é um engenheiro, eram pessoas que lidavam na esfera política de São Zé, pessoas que normalmente frequentavam os encontros diplomáticos nacionais, e é precisamente num destes encontros que um diplomata brasileiro sugere à família Barreto a contratação do arquiteto Oscar Niemeyer para implementar este projeto, por duas razões. A primeira razão é porque era comunista, e a segunda razão é porque era um moderno convicto e o arquiteto de língua portuguesa mais famoso da atualidade, e que o governo de Salazar não teria coragem para, de alguma maneira, tentar, seja de que forma for, condicionar aquilo que ele se procuraria fazer. E, portanto, provavelmente se contratasse um arquiteto moderno, porque essa era uma decisão interna da família, que o edifício tinha que ser um edifício contemporâneo, tinha que ser um edifício que iria marcar o território, marcar como estratégia quase comercial o investimento que estavam a fazer,
mas tinha um problema, que sabia-se que o governo português estava há muitos anos a condicionar a produção arquitetónica nacional. E, portanto, ter um arquiteto português moderno a fazer esta obra, provavelmente iria encontrar alguns dissabores. E, portanto, não haveria chave este diplomata brasileiro, que havia grandes probabilidades de Oscar Niemeyer ter sucesso, porque não havia coragem por parte do Governo Nacional de alguma forma tentar condicionar a sua produção. E eles adquirem primeiro 40% da Quinta da Vigia, que é como se chama esta quinta, e mais tarde os restantes 60%, e negociam com a Câmara do Funchal um conjunto de terrenos que vão proporcionar novos acessos à cidade e à expansão da cidade, e ao mesmo tempo, como troca, o compromisso de ver de uma forma acelerada os licenciamentos, a aprovação de uma série de requisitos de ordem administrativa que se sabia antecipadamente que iam ser lentos. Este diplomata, Hugo Gautier, encarrega-se da apresentação entre Oscar Niemeyer e a família Barreto, que decorre, passado umas semanas, num hotel de Estoril. E em 1966 marcam então um jantar onde o Eurico Barreto e o José Barreto conversam com o Oscar Niemeyer e mostram umas fotografias aéreas tiradas por um B-52 americano, espionagem, do território do Funchal, mais umas plantas topográficas, e o Oscar Niemeyer fica sem palavras. Que realmente aquilo era um território absolutamente luxuriante, numa falésia, praticamente no centro da cidade de Funchal, existia qualquer coisa como 20 mil metros quadrados de terreno, com aquela vegetação característica da Madeira, e a expressão do Oscar Niemeyer foi: puta que pariu a natureza. Fico realmente impressionado com o impacto que aquele território poderia ter no desenvolvimento da cidade. E, portanto, ele percebeu rapidamente que, mais do que um projeto de um edifício, havia que estabelecer um conjunto de compromissos para aquilo que poderia ser a evolução das construções futuras da cidade naquela zona fronteiriça, uma zona de território entre o fim da terra e o início do mar, aquilo que se chama um limite, com uma diferença de cota de cerca de 23 a 25 metros. O Oscar Niemeyer tem uma forma muito particular, que suavemente conhecida e escrita, de pensar e de se posicionar perante os exercícios do projeto, em que, de facto, a ideia tem um papel relevante e muito significativo na forma como ele depois conduz o exercício do projeto. Eu vou só ler aqui um bocadinho daquilo que ele escreve no seu livro Conversa com o Arquiteto, que diz: primeiro tomo contacto com o problema, o terreno, o programa, o ambiente, onde vai ser construído. Depois, deixo a cabeça trabalhar, e durante alguns dias guardo comigo, no inconsciente, o problema em equação. Detenho-me algumas horas de descanso, enquanto durmo, ocupo-me de outras coisas. Um dia esse período de espera termina e de repente surge uma ideia. Começo a trabalhar, analiso a ideia e de seguida começo a fazer os meus desenhos. Realizo o projeto. Portanto, esta separação que ele faz entre a ideia e o projeto, ele acaba por implementá-lo. Ora bom, o Oscar Niemeyer, nesta altura, em 1966, tinha acabado de iniciar o seu período de exílio. Estava proibido de projetar no Brasil, questões políticas. Não tinha escritório. Estava instalado em Paris com a cobertura e o apoio do Partido Comunista Francês, mas tinha aparecido a oportunidade de uma investidora conhecida portuguesa, a Fernanda Pista Silva, que lhe propôs o desafio de realizar um mega projeto no Algarve, próximo do Arcos. Ele não tinha escritório, recorreu ao escritório do seu novo amigo, eu digo novo porque conheceram-se meses antes, por intermédio da figura de Marita Pachicó, no Brasil. Conhece então o arquiteto Alfredo Viana de Lima, é quem propõe a possibilidade de este trabalho para a Fernanda Pires da Silva, que se chama o Plano de Urbanização da Pena Furada, que incluía aeroportos, hotéis, zonas habitacionais, campos de jogos, praias, por aí fora, uma estrutura de grandes dimensões, que este projeto seja desenvolvido no seu escritório no Porto. De forma que
o Oscar Niemeyer passa muito tempo em viagens entre o Brasil e Paris. Nestas viagens, algumas delas de barco, porque ele sempre resistiu a viajar de avião, fazia trânsito escalada em Lisboa e em algumas vezes Viana Lima se deslocou a Lisboa para conversar com ele e pontualmente resolver algumas coisas relativas a este projeto. É verdade que, ao serviço da Unesco, também Viana Lima se deslocou ao Brasil, neste período em que estudava e desenvolvia um processo de análise da cidade, do plano de salvaguarda da cidade de Ouro Preto, se encontrou também naquilo que restava ainda do escritório do Oscar Niemeyer no Rio de Janeiro. O Oscar Niemeyer começa a ter alguma possibilidade de trabalho em França, e o primeiro projeto que surge é o convento dominicano de Saint-Baume, que ele não tem onde desenvolver e que acaba por desenvolvê-lo com os colaboradores de Viana de Lima aqui no Porto. A partir deste projeto surgem uma série de outros, e entre conferências e comícios do Partido Comunista Francês e ações de campanha sobre o que estava a passar no Brasil, ele começa a perceber que realmente tem que selecionar quais são os projetos a que tem que se dedicar. Ele não pode dedicar-se como gostaria à quantidade de encomenda que de repente começa a surgir na Europa. Berlim, França, Estados Unidos, e ele acaba então por deixar este projeto do Casino Hotel do Funchal nas mãos do arquiteto Viana de Lima. Mas antes disso, marca então uma reunião para Paris com os irmãos Barreto, acabou por desaparecer só um deles, o Eurico Barreto, e nesta reunião, para a qual aparentemente não se preparou, ele estava em condições para dar a resposta. E durante um dia inteiro, metidos num quarto do hotel, o Oscar Niemeyer produziu estas 5 folhas, A5, somente, onde ele estabelece um conjunto de considerações acerca do que devia ser a construção do território da Madeira, no sentido de salvaguardar as questões ambientais e paisagísticas do território. Na terceira e na quinta folha, genericamente, aponta uma solução de 3 edifícios que contemplariam aquilo que era o programa principal deste projeto do Casino Hotel, que era o hotel para 200 quartos, um casino e um pequeno centro de congresso. São aquelas 3 figurinhas que nós vemos, sendo o hotel um elemento linear e curvo, o casino aquele elemento em estrela e o centro de congresso aquele plano curvo que pousa uns 4 pontos no plano horizontal. E é esta a produção, o contributo extraordinário do Oscar Niemeyer para a realização deste projeto, e não faz absolutamente mais nada. O Oscar Niemeyer, digo que o contributo é extraordinário porque ele resolve aquilo que é essencial, que é o posicionamento do arquiteto perante o problema e perante o território, e define uma estratégia de intervenção de uma sabedoria extrema, de uma capacidade de perceber aquilo que é o essencial e ainda com uma noção de síntese, de agarrar aquilo que é fundamental, que poderia sustentar o tal desenvolvimento do projeto, a tal passagem para a outra etapa, que seria então desenvolvida pelo arquiteto Viana de Lima. E assim foi. O arquiteto Viana de Lima inicia o desenvolvimento do projeto no seu escritório do Porto, só que surge aqui um problema com o qual nem Viana de Lima nem o Oscar Niemeyer estavam à espera. É que foi entregue um estudo, digamos assim, de viabilidade financeira a uma equipa americana e outra alemã, que chegam à conclusão que o hotel com 200 quartos não é economicamente viável, que serão necessários 400 quartos. A segunda realidade é que o terreno não é plano, porque o Oscar Niemeyer tinha visto fotografias aéreas. Portanto, para ele o terreno era plano, o terreno não era plano, era altamente acidentado. E o terceiro problema é que os 13.600 metros quadrados iniciais do projeto rapidamente chegam aos 38 mil metros quadrados de projeto. E, portanto, o Viana de Lima tem aqui um grande problema para resolver, que é conseguir desenvolver o projeto com base nesta ideia, de forma a desviar-se o menos possível nesta ideia, e que se chegasse ao final e que realmente aquilo que para ele era a noção da arquitetura, que era a ideia do projeto, continuasse a ser reconhecida, continuasse a ser interpretada no local, no terreno, com o programa e com o tema do projeto que ele tinha em mãos.
Esta imagem é uma imagem vista de terra para o mar. O mar não está ali naquela linha, está a 20 metros mais abaixo. O edifício está em curva e isso é um pressuposto que o Oscar Niemeyer define e sugere que todos os edifícios no futuro sejam perpendiculares à linha de costa e não paralelos, porque entre o território e o horizonte, essa recomendação sábia de quem apenas viu fotografias aéreas não foi nunca implementada, e vocês hoje visitam a Madeira e veem que é um contínuo de hotéis de 4 e 5 estrelas linearmente desenvolvidos ao longo da costa, que criam, alteram completamente a morfologia do território. Essa morfologia ao qual o Oscar Niemeyer foi tão sensível e que no fundo ditou esta capacidade extraordinária de identificar os problemas e de sintetizar numa ideia. Na realidade, estes três edifícios viriam a evoluir para 5, sendo o edifício principal o edifício do hotel, que de 200 quartos passou a ter 400 quartos, um edifício que tem nada mais, nada menos de 200 metros de comprido por 24 de largo. O Viana Lima não tem outra solução a não ser duplicar o corpo, ou seja, aquilo que era aquele elemento esbelto e linear, ligeiramente curvo, acaba por ser bastante mais espesso. Tem que lhe acrescentar uma escada de emergência, que é um elemento circular que surge num ponto estratégico do projeto. O segundo edifício é o edifício do casino, que está muito semelhante àquilo que foi definido naquilo que o Viana de Lima chamava o documento fundador. O terceiro edifício é o centro de congresso, que tem uma sala praticamente com 4 mil metros quadrados de área, sem um pilar sequer, uma sala brutal, em que a única parte que está acima do solo é a porta de entrada, portanto, a porta, digamos assim, confunde-se com o teto. E aqui, neste projeto, é provavelmente a parte da obra onde há mais diferenças entre aquilo que foi a proposta do Oscar Niemeyer e a concretização do Viana de Lima, porque realmente aquela meia cana sugerida no esquiço do Oscar Niemeyer não era possível pelas áreas que eram necessárias para o tal centro de congressos. E ele resolve então fazer o edifício completamente enterrado, deixando apenas de fora de terra a cobertura, que é simultaneamente cobertura da grande sala e ao mesmo tempo a porta de entrada do centro de congressos. Há um terceiro edifício, que é assim uma espécie de um gato enrolado aos pés do hotel. O hotel tem 9 pisos de altura e não toca no solo, e há um elemento de caráter orgânico que faz a ligação entre o edifício correspondente ao casino e o hotel, que é uma cobertura. É um edifício que não tem propriamente programa, é um espaço de circulação, apenas tem teto e chão, pontualmente alguma caixaria fecha esta parte do edifício e num determinado momento este edifício desdobra-se, cria um braço que vem buscar as pessoas à conta do terreno e, portanto, é possível caminhar por cima deste edifício. Este é o quarto edifício. O quinto edifício, que é também completamente inventado pelo Viana de Lima, é completamente subterrâneo. Ou seja, ele percebeu rapidamente que se começasse a somar as áreas de serviço a estes três corpos, tinha uma densidade de construção brutal. E então todas as áreas de serviço e mais algumas áreas úteis e sociais são completamente enterradas. E são enterradas de uma forma muito interessante e curiosa, e que no conjunto da obra dos dois arquitetos não se percebe muito bem de onde é que a forma vem, a não ser em partes de um projeto que o arquiteto Viana Lima elaborou a meias com o arquiteto Fernando Tauro em 1955, num concurso feito pelos dois para a Fundação da Alegria do Trabalho, no Cabo do Mundo, em que há parte de uma igreja e mais algumas áreas exteriores que têm uma linguagem idêntica a esta que ele viria a experimentar mais tarde. Neste quinto edifício enterrado por baixo do Hotel da Madeira. O que é certo é que, por questões comerciais e se calhar de algum provincialismo nosso, sempre dissemos que o projeto era da autoria do arquiteto Oscar Niemeyer. A própria empresa que atualmente detém o edifício faz alarde dessa situação, realizam-se exposições, conferências, publicam-se livros, sempre atribuindo a autoria do projeto ao arquiteto Oscar Niemeyer. O que é certo é que existe no Centro de Documentação da Faculdade de Arquitetura do Porto qualquer coisa com quase 500 desenhos deste projeto, desenhos rigorosos, não estou a falar de esquiços, nem de maquetes,
nem de fotografias, portanto, existe uma quantidade imensa de informação que eu não posso utilizar porque não está classificada, portanto não a posso divulgar, conheço, observei, apenas posso utilizar elementos que já foram publicados, e este momento de facto foi publicado e é esclarecedor. Trata-se de um documento correspondente ao projeto de licenciamento, que foi feito em 1971, onde é clara a coautoria do projeto do Vianna de Lima com o Oscar Niemeyer. O projeto parou várias vezes por dificuldades de processos administrativos complexos. A obra começou em 1972, parou 4 ou 5 vezes por questões de greve, por questões de não haver o plano económico aprovado, porque havia um grande financiamento bancário envolvido nesta operação. Entretanto, Salazar tenta nacionalizar toda a rede hoteleira nacional, portanto, mais uma vez a entrar para a concretização da obra, e a entidade chega mesmo a negociar com os sindicatos para que os 500 trabalhadores desta obra não parem e para que a obra consiga finalmente ser inaugurada em 1976, embora só completamente concluída em 79. No dia conversei com vários colaboradores do arquiteto Vianna de Lima sobre este processo, de realmente como é que ele foi desenvolvido, quem é que efetivamente fez, qual foi o contributo de um e do outro, e também um dos autarcas, dos antigos autarcas do Funchal, confidenciou que numa determinada altura se deslocaram ao ateliê do Oscar Niemeyer no Brasil para preparar uma homenagem, porque ele de facto era o autor do edifício mais significativo da cidade de Funchal, aquele que as pessoas levavam como símbolo, como exemplo, como imagem da visita que faziam à Madeira. São célebres as assistências em cima do tal gato enrolado aos pés do hotel, cujos bilhetes chegam a atingir os 500 euros para se assistir à passagem de ano ao fogo do edifício. Portanto, é um local privilegiado, é a cobertura da sala dos pequenos almoços do hotel, e portanto, como forma de agradecimento, procuraram o Oscar Niemeyer para combinar com ele uma singela homenagem. E foram recebidos com surpresa, e o Oscar Niemeyer disse-me que eu nunca fui à Madeira, eu não fiz nada neste projeto, eu nada tenho a ver com esta situação, vocês estão equivocados. Este projeto é da autoria de um arquiteto português muito importante para vocês, ao qual deveriam dar um bocadinho mais de atenção, porque merece. Mas depois corrigiu, lembro-me que uma altura, em trânsito para Paris, fiz uma escala no Funchal e lembrei-me, bom, eu fiz em tempos aqui um projeto, deixem-me cá ver como é que estão as obras. E meti-me no carro, no fim de tarde, já quase noite, e a obra estava a arrancar. Existiam pouco mais de fundações, mas o encarregado da obra nunca tinha ouvido falar de mim, portanto era o responsável pela gestão do estaleiro e, por isso, simplesmente não me deixou entrar. Eu disse que eu era o arquiteto da obra, mas ele disse, desculpe-me, se está a ficar comigo, o arquiteto da obra eu conheço muito bem, eu era arquiteto do Porto, portanto, o senhor aqui não entra sem autorização desse arquiteto. Eram 10 ou 11 da noite, as comunicações entre o continente e a Madeira não são o que são hoje, e portanto eu não consegui autorização para visitar a obra e nunca lá pus os pés, nem nunca mais fui à Madeira. Esta é uma planta de implantação, mas que procura genericamente explicar a gestão de toda esta complexa rede de percursos hierarquizada, de tetos exteriores, de percursos sugeridos, insinuados e interpretados que este projeto é na realidade. Não percebemos aqui a existência do grande edifício de 9 pisos e com 200 metros de comprido, não percebemos aqui o peso que tem o edifício do casino, percebemos que de facto o edifício do centro de congresso, que é aquele que está mais em cima à direita, tem uma configuração claramente divergente daquilo que era a proposta do Oscar Niemeyer. E depois percebemos também o limite feito pela falésia e a relação da piscina com essa falésia. Debaixo da piscina, um bocadinho mais à direita, está um termo que nós hoje não estamos habituados a usar, mas que na altura era assim que se denominava, a boate. E o projeto do boate é um projeto muitíssimo interessante, que é o tal projeto super.
alguns desenhos do Viana de Lima que atestam a sua participação na gênese do projeto, portanto, ele está no projeto desde o início, embora só em 1968 é que numa carta o Oscar de Meia diz aos irmãos Barreto que o projeto está a ser desenvolvido pelo arquiteto Viana de Lima. Até aí eles sempre estiveram convencidos que o projeto estava a ser feito no Brasil ou em Paris. E só em 1968 é que Eurico Barreto, numa carta que recebe do arquiteto Viana de Lima, em que são combinados os prazos para a entrega do projeto de licenciamento, é que ele afirma que convidou o colega, e o magnífico arquiteto, e depois aproveita para fazer algum elogio, por caso a família Barreto não conhecesse as credenciais do arquiteto Viana de Lima, como sendo mais seguro, sendo um arquiteto português estando em território nacional, daria mais garantias para que a obra pudesse ter sucesso. Os estudos do tal corpo enterrado que termina na falésia e a planta nessa área enterrada, que nada tem de racional, que nada tem nem nada conhecido com aquela imagem que nós temos do edifício, não é? Com aquela retícula impressionante que atravessa e marca o território da cidade do Funchal. E, portanto, isto é quase como um ente, quase como se fosse um fantasma que habita nas profundezas do hotel e que tem vida própria, tem um caráter próprio e que tem um desenho que realmente só encontra algumas semelhanças com o tal projeto que fiz referência a meias que eu estava em 55, portanto estamos a falar de 12, 15 anos antes. Vemos aqui umas janelinhas que espreitam na sala da boate, umas janelinhas que espreitam para a falésia, para o porto, que furam e que criam uns maciços em pedra dentro do espaço da boate. E depois o corredor que faz a ligação com a sala do casino, um corredor de serviço, e depois há um túnel que nós vemos aqui arrancar, mas que não vemos o fim, que vai por baixo da tal pala e que atravessa a zona do atendimento e termina do outro lado de uma rua mais baixa nas zonas de serviço. Portanto, é um corredor absolutamente dedicado ao movimento dos funcionários para que os funcionários nunca se cruzem com os clientes. Este desenho só foi possível porque realmente o terreno era muito inclinado e, portanto, aqui os movimentos de terra foram de facto volumosos e expressivos no conclusão do projeto, mas em termos de escavações não foi preciso fazer muito, porque o terreno tinha uma pendente que o Oscar Imei desconhecia e o Viana de Lima encontrou esta estratégia de implementar os edifícios no subsolo, cobrindo-os depois com o nivelamento que era necessário para a implementação do hotel. Estas duas plantas parecem projetos realmente diferentes. Cá temos os 200 metros de corpo perpendicular, ligeiramente curvo à falésia e ao mar. Não percebemos nesta planta a presença do tal elemento, que tem muito a ver com uma das casas do Oscar Niemeyer, a Casa da Lagoa, que tem algumas semelhanças com essa liberdade de movimento e a maneira como ela quase que contorna o coberto arbóreo deste território para se conseguir encaixar e conseguir negociar a relação entre os diferentes edifícios. Mas há um aspecto comum que liga todos estes edifícios que é muito interessante, que é a questão da maneira como estes edifícios, todos eles têm uma especial relação com o solo, com o plano horizontal. Ou seja, o Viana de Lima percebeu rapidamente, instantaneamente, aquilo que foi a intervenção sensível do Oscar Niemeyer quando no fundo enquadrou a direção em que o projeto se deveria dirigir. O especial contacto das volumetrias contra o sol. Nenhum destes edifícios tem uma relação, digamos assim, normal com o plano horizontal. Todos eles têm uma situação negociada, comprometida, às vezes tensa, com o plano horizontal. Todos, sem exceção. E é precisamente esse conjunto, digamos assim, de tetos exteriores que são, no fundo, a união destes edifícios tão dispares. Porque, na realidade, todos eles têm uma estratégia
de implementação formal diferente. Vimos isso na planta anterior. Um tem uma forma trapezoidal, outro tem uma forma radiante, outro tem uma forma linear curva, portanto não há dois, e outro uma forma completamente orgânica. São todos diferentes. A conciliação destas diferentes realidades é notável no exercício do projeto. É notável como entendimento e procura da defesa de uma ideia de arquitetura, de uma ideia também de território, mas, sobretudo, é notável porque ela gere-se ao nível dos vazios e não ao nível das formas, ao nível das sensações e não ao nível da imagem. Esta leitura só é possível estando no espaço, percorrendo aquele território. Mas isto não foi uma luta fácil. Não foi uma luta fácil porque a excelente qualidade da equipa de projetistas que o Zenon Barreto conseguiram reunir, com o engenheiro Madeira da Costa, que foi o responsável por todos os projetos de especialidade, o engenheiro Lampreia, que no fundo era o coordenador da obra, que dizia o Daceno da Costa que a grande luta deste engenheiro foi conseguir criar entendimento entre as primadonas, porque eram todas figuras de peso. O engenheiro Madeira da Costa era o mais notável engenheiro do seu tempo. O arquiteto Viana de Lima era um arquiteto, provavelmente, do seu tempo, com o maior volume de trabalho em Portugal. E, portanto, e o Daceno da Costa, de facto, era o designer mais conhecido da altura. Portanto, nas diferentes áreas eram as figuras de topo que a produção artística, arquitetónica e técnica em Portugal conseguiam ter. Há aqui, em determinado momento, a sensação de que esta ideia de pôr este edifício a flutuar sobre a vegetação da Madeira iria ter um preço. E esse preço iria-se pagar em custos de projeto e, sobretudo, em custos de obra. E, em determinada altura, o José Barreto tenta convencer o arquiteto Viana de Lima a alterar o projeto do piso de entrada. Alertado pelo engenheiro de que o custo da obra era um custo incomportável para os limites orçamentais que se teriam. O arquiteto Viana Lima resistiu, não aceitou, disse que isso constituía uma afronta à ideia original do projeto, que ainda por cima não era dele, e portanto ele não seria ele a ceder, e opôs-se fortemente a que os 12 pilares que seguram o edifício do hotel fossem substituídos por 27 e que a área do resto do chão do piso do hotel fosse praticamente triplicada. Porque a área por baixo do hotel é muito diminuta, praticamente tem a recepção e um acesso à sala dos pequenos almoços. Tudo o resto é a paisagem da Madeira que passa por baixo do edifício. E essa era a ideia do projeto. Essa era a grande ideia do projeto, que Viana Lima percebeu muito bem e nunca permitiu que ela fosse alterada. Bom, não havia outra solução, não sei, e falar com o dono da ideia, com o pai da criança. E metem-se os dois no avião, vão ter a Paris, falam com o Oscar Nabor, que diz: cara, Nabor, vamos alterar o projeto e vamos aumentar a área do resto do chão e vamos multiplicar os pilares, porque realmente, se vocês não têm dinheiro, não teremos outra solução. Bom, isto foi uma grande machadada na convicção do Viana de Lima, que estava a lutar por algo verdadeiramente importante, e vai de carro do Porto até Paris, com meia dúzia de fotografias que ele próprio tinha feito com a sua asa voada no bolso do casaco, e fotografias do pavilhão suíço, umas fotografias que ele tinha feito uns anos antes do pavilhão suíço, em que o edifício pousa em cima de uns pilares e que deixa o terreno passar por baixo, e explica ao Oscar Niemeyer que está pela ideia do outro, do amigo, e diz: tu não percebes que esta é a chave do projeto, e portanto nós não podemos ceder aqui, e se tu cederes, eu saio da obra. E transmitiu isto à direção da empresa, da Sociedade de Investimentos Turísticos da Madeira. Esta empresa pondera esta situação. De repente, temos aqui um problema, a obra pode parar, chegou a parar por causa deste problema. Reúnem-se as entidades, o engenheiro Lampreia, o engenheiro Madeira da Costa, comunicam o engenheiro Barreto, o Dr. Barreto, que isto sem Viana de Lima não se faz, não vai para a frente. Portanto, ou ele fica, ou todos nós nos demitimos também. Porque realmente o pulsar desta obra está dependente daquilo que vem do Porto, dos pormenores, dos desenhos, das decisões,
E, portanto, sem ele, nós não conseguimos levar este edifício para a frente, porque é um edifício, que são vários edifícios, como vos disse, são 38 mil metros quadrados de edifício, é muita coisa para uma obra feita num território onde era até difícil arranjar alguns metros cúbicos de gravilha. O Funchal, em 1970, não era o que é hoje, ainda não havia os engenheiros da CE. Fazer uma chamada para o Funchal era preciso pedir ao telefonista e esperar algumas horas que a ligação fosse estabelecida. Arranjar mão de obra era complicadíssimo. O ferro tinha que ser encomendado com semanas de antecedência. Portanto, havia aqui uma gestão em que o Atlântico estava entre a obra e o gabinete dos principais projetistas, mas eles conseguiram, com empenho, com um elevado grau de profissionalismo, ultrapassar todas as situações. E de maneira que o arquiteto Guilherme Lima ficou na obra e estes 12 pilares que seguram realmente esta ideia, que já não são pilares que seguram o edifício, são pilares que seguram uma ideia de arquitetura, são, no fundo, a imagem daquilo que hoje é este vazio que sustenta este projeto magnífico. E esta ideia dos tetos exteriores, esta ideia de nós estarmos dentro, mas ao mesmo tempo estarmos fora e criarmos essa incerteza perante o utilizador, é algo que está presente praticamente em toda a obra do arquiteto Viana de Lima. Se vocês visitarem desde os tribunais, o Hospital de Bragança, enfim, os lares de enfermeiros, em todo o lado há uma área muito significativa de tetos exteriores, porque é algo que vem desde muito cedo na sua obra. Vemos aqui o tal elemento linear, o tal gato enrolado aos pés, que tem um acesso à cobertura, que tem uma guarda muito singela, portanto é um percurso à cota baixa, mas também é um percurso à cota alta. E à entrada à cota alta, nós podemos entrar em mezanino por cima deste elemento. Vemos-lo aqui novamente, com a sua orgânica característica, o alçado nascente dos quartos, o edifício do casino, que tem também uma espécie de uma galeria ao nível do resto do chão, que cria uma situação de vento fora circular, em que a presença da vegetação é constante, é como se fosse um elemento do projeto. A tal escada de emergência, que foi necessário implementar, e o tal acesso, o tal movimento que vem buscar as pessoas cá fora e que as leva para a parte de cima daquela pala, e novamente a relação deste mega edifício com o território e com a paisagem. Os elementos do interior, da sala de refeições e da escada. Esta escada, se vocês repararem, a solução construtiva da escada é rigorosamente a da Faculdade de Economia do Porto, sem tirarem cor. A diferença é que uma é ortogonal e a outra é curva, mas a solução da capa de mármore de Estremoz sobre o elemento de betão pré-fabricado é exatamente a mesma solução, a guarda é rigorosamente igual. Eu lembro que, nesta altura, o Viana de Lima tinha em obra, em curso, o Hospital Distrital de Bragança, que não é muito menor, são também 8 edifícios, o Lar dos Enfermeiros de Bragança, tinha também em obra o Hotel Cinema do Monte Pio Geral, também em Bragança, tinha também em processo, a Faculdade de Economia do Porto, e, portanto, este homem dedica-se muito mais ao projeto do Oscar Emeiro do que propriamente ao projeto dele. E luta por este projeto com unhas e dentes até ao fim. As cartas de uma relação tensa entre ele e a Câmara de Bragança são constantes, porque ele passava a vida na Madeira, e ir à Madeira é muito mais complicado do que a Bragança, nesse tempo. Ainda hoje é o contrário, é muito mais fácil ir à Madeira do que ir à Bragança, são menos horas de viagem. O interior da sala do casino. E dois livros importantes, sobre o livro e outro, um livro muito interessante do professor Carlos Oliveira Santos, precisamente sobre este processo do Casino Hotel do Funchal, um livro encomendado pelos proprietários do hotel, com um caráter claramente comercial, de tentar valorizar o hotel recém-comprado à família Rede, portanto, o grupo que está no controle deste hotel, e a primeira iniciativa foi tentar divulgar o facto do projeto ser do arquiteto Lima de Lima. Curiosamente, num dos livros disse que o projeto é unicamente do Oscar Niemeyer, no outro dos livros disse que o projeto é unicamente do Viana de Lima. E, portanto, fica-se aqui numa situação de que este projeto não tem autor.
Porque o Viana Lima diz que o projeto não é dele, mas também o Oscar Niemeyer, em entrevistas recentes e até com alguma polémica com o autor, o professor Carlos Oliveira Santos, reconhece que de facto não fez absolutamente nada, a não ser ter a ideia. E essa é a chave para o Viana Lima, a ideia dele, o projeto é dele. Eu aqui fui o mero executante na perspectiva dele, com o seu sentido de enormíssima honestidade e de ontologia profissional. Para ele não era o autor do projeto. Quem tem a ideia é quem tem a chave do problema e, portanto, a ideia do Oscar Niemeyer. Esta é uma das entrevistas do Oscar Niemeyer que ele não reconhece, de facto, a autoria deste trabalho. Para terminar, queria apenas dizer que este problema da gestão, entre a transição da ideia para o projeto, é muito mais do que um problema de afirmação da própria ideia. É um problema, sobretudo, de desenvolvimento da ideia, de implementação de metodologias do projeto, em que muitas vezes a ideia, pelo seu caráter, muitas vezes pela sua intuição e até muitas vezes por alteração do conjunto de circunstâncias que enquadram o desenvolvimento do projeto, fazem com que ela tenha condições para crescer. Tem condições para evoluir, mas nesta situação este crescimento e este desenvolvimento foi feito por pessoas diferentes. Vemos aqui uma imagem do arquiteto Viana de Lima e o arquiteto Viana de Lima, numa entrevista que deu uma rádio no dia da inauguração, em 1973, um discurso um pouco... ele estava a falar para duas pessoas ao mesmo tempo, portanto o discurso não é linear. Diz que o seu grande objetivo foi fazer com que a ideia do Oscar Niemeyer ficasse salvaguardada. E nós vemos aqui uma relação entre o esquisito e o construído e verificamos que realmente há semelhanças muito próximas. O desvio não foi significativo, mas estamos a falar de um aumento quase para o dobro da área de construção, não é? Estamos a falar de uma passagem de 13 mil metros quadrados para 38 mil. E, portanto, ele teve que fazer esta ginástica porque acreditou que aquilo que ele estava a fazer não era o trabalho dele, era o trabalho do outro. E nestas estratégias, muitas vezes, temos que negociar entre aquilo que é possível fazer e aquilo que acreditamos que conseguimos fazer. E o Viana Lima estava convicto que era perfeitamente possível defender a ideia do Oscar Niemeyer, porque era uma ideia que estava sustentada numa especial e sensível leitura sobre o território. E isso eram temas que ele próprio lhe eram muito gratos e, portanto, foi muito fácil acreditar neles e foi muito fácil, a partir daí, desenvolver as estratégias do projeto para conseguir concretizar. E é tudo. Obrigado. Por... A última